Agora eu gostaria de passar a palavra, né, para o coordenador do ESET, Serviço para a Transformação Socioeconômica da África do Sul, o senhor Orlando Hector Manibere, agradecendo muitíssimo a presença dele, né, que fez esse deslocamento, né, ele veio da África do Sul, chegou hoje de manhã aqui no Brasil, especialmente para participar desse debate. Eu acho que, infelizmente, ele nem vai ter a oportunidade de assistir aos Jogos da Copa, que amanhã mesmo ele está de volta na África do Sul. Eu acho que isso honra a todos nós, que a gente acompanhou, através de metade do planeta, para ter aqui, dizer para a gente o que tem de comum, o que houve na África do Sul há 4 anos atrás, o que tem acontecido agora no Brasil, na nossa Copa do Mundo. E queria também agradecer ao companheiro Miguel Norma, do Pax, que está fazendo a tradução, fará a tradução para a gente da fala do companheiro Mano. Por favor, palavras. Thank you very much, program director. Greetings to all my colleagues in the panel. I must say that I'm happy to be here. Bom, gente, se eu perder alguma coisa, vocês me ajudam também. Está agradecendo muito por poder estar aqui, aos colegas que organizaram a mesa, os colegas que estão presentes na mesa. Muito bom estar aqui. I'm very proud and honored to participate in such an important event that ridiculed the wrongs of the capitalist system. Está muito orgulhoso e feliz de estar participando de um evento que mostra muita firmeza os problemas do sistema capitalista. Like one of my colleagues, some of us supposed to come and present my presentation, but unfortunately they chose me because I did a lot of advocacy and mobilization during the World Cup in South Africa. So, tinha outras pessoas na organização dele que foram convidadas que poderiam ter vindo, mas ele foi uma das pessoas que veio, porque foi uma das mais envolvidas nas mobilizações de denúncia contra a violação dos direitos humanos na África do Sul. Let me just first say this. For the fact remains that the World Cup is first called FIFA World Cup, then it simply says it's not people's World Cup, but it's FIFA's World Cup. So, em primeiro lugar, é importante dizer que a Copa do Mundo é chamada de Copa do Mundo, mas na verdade ela não é a Copa do Mundo, ela é uma Copa da FIFA. I'll briefly talk about the bidding process, what happened, and also the costs that were incurred during the bidding process. So, a gente vai começar falando sobre o processo de escolha, de eleição da cidade e o que aconteceu nesse processo de que acabou escolhendo a África do Sul. We all know that the actual bid was won through people or the bidding committee using the late Mandela. So, eles sabem que, na verdade, a escolha, né, da África do Sul na competição entre os países da CDA foi, na verdade, ganha, não pelos sul-africanos, mas pelas pessoas do Comitê Europeu, utilizando o nome e a imagem do Nelson Mandela. And let me just say, just like Brazil, South Africa is also a soccer-loving country, and indeed, we were all excited when we won the bid. Então, é importante dizer também que, assim como o Brasil, a África do Sul também é um país que ama o futebol e, no começo, eles estavam muito animados e entusiasmados por ganharem essa escolha do CEDEAW. But the reality came to us during the organizing period, when the World Cup was being organized, and during the World Cup, and even after the World Cup, that's when we started to realize that actually it was just false evidence. Mas durante o processo de organização para a Copa do Mundo e durante a própria Copa do Mundo, eles começaram a perceber que essa felicidade era uma felicidade falsa. And also, it was also told to the public that South Africa hosting the World Cup will bring change and development economically and socially. Também foi dito para o povo sul-africano que a Copa do Mundo, sediar a Copa do Mundo, ia trazer mudanças, né? Trazer mudanças sociais, com benefícios econômicos, ia transformar a realidade do país. And we were told that there will be a lot
and a huge percentage of job creation and employment opportunities, and that's why most of us were so excited to host the World Cup. Então, todo mundo foi dito que ia ter muitas oportunidades de criação de empregos, muitas oportunidades de terem mais trabalho, por isso todo mundo ficou muito animado com a realização da Copa do Mundo. And also our experience of hosting the Rugby World Cup was also one of the EMR measurements that South Africa can indeed host major events. Não peguei o que é EMA, a preparação da Copa do Mundo na África do Sul também tinha a ver com essa coisa de passar uma imagem da África do Sul, a imagem de ser capaz de receber um mega evento desse porte. But unfortunately, like all the local organizing committees that hosted the World Cup before, our local organizing committee also didn't have enough research about how do you organize and how do you allocate budgets for organizing. So, como outros comitês organizadores de Copa do Mundo local, anteriores, o comitê local de organização da Copa do Mundo na África do Sul não tinha pesquisa suficiente sobre como alocar esses recursos, de forma melhor investir esses recursos que teriam que ser utilizados para a Copa do Mundo. And it was not surprising that our local organizing committee didn't have enough information, because we definitely know that FIFA does not make that information public. E não era uma surpresa que o comitê organizador local não tinha informações sobre como a FIFA pretendia direcionar esse dinheiro, porque a FIFA não faz essa informação pública. Então não tinha realmente como saber. And the other thing that we also noticed during the organizing part was that FIFA had a lot of influence in how the budget should be allocated, and it was different than the previous hosting countries. E outra coisa que eles perceberam na preparação para a Copa do Mundo foi que a FIFA tinha um poder muito grande de decidir aonde o orçamento ia ser alocado. Isso era diferente da organização da Copa do Mundo em outros países anteriormente. And of course, why they have this influence on the budget? It is because what my colleague said earlier on, they want to make sure that their partners, being imperialist, capitalist businesses, gains more than anybody else. E por que eles tinham tamanha influência, assim como foi dito antes? É porque eles queriam ter certeza e assegurar que seus parceiros comerciais, que seus parceiros capitalistas e imperialistas tivessem ganhos e lucros com a realização do evento. And the other truth about that, it is because they didn't want us, the public, to know that actually we are the most spenders in organizing the World Cup, because our government use the public money to bring all the developments that FIFA demands. E a outra parte é que eles não queriam que as pessoas soubessem que, na verdade, são as pessoas os maiores patrocinadores da Copa do Mundo, porque é o dinheiro público que estava patrocinando a maior parte daqueles gastos naquele evento. Now talking about the injustices that happened during the organizing of the World Cup. Agora sobre as injustiças que aconteceram no processo de organização para a Copa do Mundo. One, we saw people losing their houses. People were evicted in the name of making space for the new stadiums and parking spaces. Em primeiro lugar, a gente viu as pessoas perdendo suas casas, sendo forçosamente removidas de suas casas para abrir espaço para os novos estádios e para os estacionamentos. And number two, informal traders, street hawkers, street vendors were also evicted from their day-to-day trading spaces. Em segundo lugar, os vendedores ambulantes, os trabalhadores informais, também foram impedidos de trabalhar e de continuar exercendo suas atividades próximos dos estados, próximos de onde tinha um evento relacionado com a Copa. And the sad part about that is that the very same evicted traders were doing their business many years before South Africa can think of hosting the World Cup. E a parte mais triste disso é que muitos desses vendedores de rua, eles já estavam trabalhando e eles tentam ganhar vida muito tempo antes da África do Sul pensar em sediar a Copa do Mundo. Eles não se tornaram vendedores de rua pensando nisso e
como a realização do evento não podiam trabalhar. And also the other disappointing factor is that you were told that no, we shouldn't make noise about the injustices because it's Africa's time. We were told not to make noise or not to talk against the injustices because we were told that it's Africa's time. E a outra parte que foi muito decepcionante em relação a isso é que as pessoas estavam sendo ditas que elas não deveriam reclamar, não deveriam protestar contra as injustiças porque tinha chegado a vez da África, então não se devia reclamar ou protestar contra essas injustiças. And that really put South Africa under pressure because it meant that South Africa now needs to compete with Europe and South America as well. Isso colocou então a África do Sul sob pressão, porque a partir daquele momento era a ideia de que a África do Sul deveria competir com a Europa e com a América do Sul por esse tipo de coisa. And then also what happened is that on the new infrastructures that were built, indeed only few and non-national companies benefited. E sobre as obras de infraestrutura que aconteceram, as novas coisas que foram construídas, muito poucas pessoas beneficiaram e, na verdade, pouco do capital nacional, dos empresários nacionais também se beneficiaram disso. So, why made us to come here is to really raise the alarm, to say we might be excited to host these major events, but yet major events can be a corrupt state. Então, o que fez ele vir até aqui é para soar o alarme de que a gente pode estar animado por sediar esse tipo de evento, mas esse tipo de evento pode levar o Estado à falência. Like here in Brazil, when I hear them, my colleagues say earlier on, it's only the big multinational corporates and companies that funded the bidding process so that they know that they are the biggest beneficiary at the end of the world. Então, assim como foi dito aqui antes, são apenas as grandes empresas multinacionais que financiaram o processo de escolha da Copa do Mundo que vão se beneficiar depois com o processo de realização desse mega evento. The other injustice that I also want to conclude with is that the money that our army was supposed to use to build schools, clinics, hospitals, and other issues that affected the South Africans was redirected for the World Cup infrastructures. Então, a última injustiça que eu gostaria de concluir é dizendo que o dinheiro deveria ter sido utilizado pelo governo na África do Sul para construir escolas, postos de saúde e outras coisas que poderiam beneficiar a população, na verdade foram desviados para o processo de preparação para a Copa do Mundo, para construir estádios e outras coisas que não nos beneficiam todos. E também para a South Africa, FIFA went a step further, provided many exclusive rights for sponsors. So it meant only FIFA's connected sponsors were able to do business. Então, na África do Sul, a coisa foi um passo adiante e a FIFA conseguiu garantir direito de exclusividade para muitos dos seus patrocinadores, para aqueles que eram associados à FIFA. Então, só aqueles que tinham um negócio com a FIFA podiam ter algum tipo de benefício e realmente lucro econômico para a realização. I mean, this also includes very simple things, like the TBT. When you look at previous organizing committees, they had the rights and powers to control the TBT system. But when it came to South Africa, and I think it's also happening here in Brazil, TBT is now controlled by FIFA. Isso se expressou também até na venda dos ingressos. Então, em outras Copas do Mundo anteriores, os comitês organizadores locais tinham autonomia para organizar a venda dos ingressos, mas na Copa da África do Sul foi inaugurado um novo modelo no qual é a própria FIFA que diretamente tem o controle sobre esse tipo de ingressos e sobre como vai ser comercializado o ingresso, os preços, e isso também foi repetido, aliás, agora que o Brasil está sendo dito. In South Africa, we had at least 10 new stadiums that were built, of course, as I said, by the public money. But out of the 10 that was built, only 3 are existing today. The rest of the 7 are by benefits. Então, no processo de preparação para a Copa na África do Sul, foram construídos 10 novos estádios com dinheiro público.
mas desses 10 estádios, hoje em dia só 3 estão sendo utilizados, os outros 7 são elefantes brancos. And the reason is that it's not like we can't use the stadiums, but even the local soccer teams can't even afford to maintain the very same stadiums. Então não é apenas que não pode usar os estádios, mas os próprios times, os clubes locais, eles não conseguem pagar o que é necessário para jogar nesses estádios, então os estádios continuam inutilizados. And also, what happened? We saw also, you know, the new emergence of militarization of the police force. Because they were told that they should put new measures to avoid people from protesting, so that they went out there should see that South Africa at least hosted a very peaceful welcome, and it was not. E aí ele também comenta sobre o processo da emergência de uma grande militarização, de uma grande repressão que aconteceu, enfim, crescimento da militarização na polícia na África do Sul para reprimir todo tipo de protesto. Ao mesmo tempo que era passado, tentando passar uma imagem de uma Copa do Mundo pacífica, mas ela só foi pacífica, na verdade, para os ricos. E para quem tentava protestar, o que a gente se viu foi uma grande militarização das forças de segurança na África do Sul. Restricting policies that FIFA imposed to our government was that our government should allow a 20% discount to all its delegates, like from flights to hotels and other newly built infrastructures. To all the FIFA delegates, government had to introduce, you know, discounted prices. Uma outra política que foi colocada em vigor foi que o governo sul-africano deveria oferecer um desconto de pelo menos 20% para todos os delegados da FIFA, fossem em passagens aéreas, fossem nos hotéis ou fosse até mesmo na construção de estádios. Quem tivesse relacionado à FIFA teria sempre pelo menos 20% de desconto em tudo. And because we were told as the community and the public that it's welcome for all of us, there were a lot of people. Let me just share this. There were a lot of people who even took any retirements from their normal work to get the packages so that they built lodges, hotels, made their breakfast, and yet today they are bankrupt and they closed all their businesses. Então, também teve um processo que muitas pessoas se prepararam para a Copa do Mundo, pegaram empréstimos, né? Construíram aí um albergue, construíram até hotéis, outros tipos de pequenos negócios. Mas que hoje em dia a maioria dessas pessoas que pegou empréstimo e tentou se beneficiar economicamente com a Copa foi a falência. These were excuses that we were told. People like ourselves who were leading demonstrations and who were also holding our government, local government officials accountable. We were told of different justifications. I'll just read one of the quotes from our receiver of revenue department. Então, tiveram várias justificativas que foram dadas para quem estava se organizando, para quem estava protestando, para quem estava tentando trazer os governos a fecharem contas à população. E ele vai ler agora apenas uma dessas justificativas que vem do Ministério da Fazenda. This was a response when we posed the question, who really benefits? And we were told that the approach to the World Cup has been that it was never going to be a revenue-raising exercise. Certainly, it will be wrong to view the World Cup as a significant contributor to the economy. That's what we were told. Então, no final das contas, a resposta que eles receberam, contrário ao que tinha sido prometido antes, é que nunca tinha sido dito que a Copa do Mundo ia trazer, na verdade, receita para o país. Que isso não era uma informação que precisava ser respondida, porque na verdade essa não era uma promessa, quando na verdade tinha sido. And it is sad to say that we were told that we were going to benefit as a nation, but as I'm saying now, I think to those who want South African news, you are aware that actually we went even poorer than what we went for hosting the World Cup. Então, para eles foram dito que eles iam se beneficiar enquanto uma nação de todo esse processo, mas se você for dar uma olhada hoje na situação da África do Sul, o país hoje está, na verdade, mais pobre do que ele era antes de realizar a Copa do Mundo. Friends, colleagues, I want to share that we share same sentiments with all of you. We are in solidarity with all of you, and we hope that
having such events will really raise it up to other hosting countries going forward. Então ele chama todos nós de amigos, de colegas, e ele gostaria de dizer que ele quer compartilhar essa mensagem, soar esse alarme aqui, inclusive para que a gente possa alertar outros países que estão pensando em criar esse tipo de evento, que tipo de consequências isso pode trazer. As I conclude, I have prepared a long presentation to the organizers. I'll try to send it so that it's also shared to you as well, because this is not just my input, but it was a compilation of activists who participated during the World Cup. Ele está dizendo que ele preparou, na verdade, uma mais ou menos longa apresentação de PowerPoint, que depois ele vai mandar para a gente. Que a apresentação, na verdade, não é dele, é uma compilação de várias opiniões, de várias contribuições de ativistas, de militantes que participaram dos movimentos contra a Copa do Sul na Copa do Sul, e ele vai deixar isso compartilhado com a gente depois. In my conclusion, I'd like to say we only the people have the power to bring the change that we want. The change won't come from the offices, the change won't come from the boardroom, but the change will emerge from the classrooms. Então, para concluir, eu gostaria de dizer que, na verdade, só o povo tem a capacidade de produzir as mudanças. A mudança não vai vir dos escritórios, a mudança não vai vir dos assentos empresariais, dos bordes de decisão das empresas, mas a mudança vai sempre vir dos movimentos mais de base.